valeu por ajudar a Amy a proteger a relíquia. Ela é ótima, né? Digo, extremamente intensa e não para de me chamar de papi, mas ela ainda tá em fase beta. Então, achei outra relíquia. Essa quebrou em 3 pedaços. Eles estão no tempo. Vou mandar você e a Amy pra averiguar. Aproveita e vai com ela tomar um sorvete ou coisa assim.
ficar tão orgulhoso de mim. Você encontrou os três fragmentos. Pelo visto, alguém leu a enciclopédia fragmentada. Não sei se foi ela, mas alguém leu. Vá até a câmara principal do templo. Lá deve ter um lugar para combinar os fragmentos. De choque de energia no ponto zero, magnitude de 7.2. O ponto zero deve estar trazendo essas relíquias porque quer que fiquemos com elas, né?
Você não ouviu isso de mim, mas como já somos quase amigos, agora é hora de se preocupar.